13, 14, 15 Hz, 16 Hz, 17, 18, 19, 22. Ó, 22, o menorzinho tá vibrando. 23, 24, 26, 28, 28, o último, o maior tá vibrando. 29, 30, 30, 31, 33, 35, 35, tem um ali, um terceiro. O terceiro de lá. 37. 37. Quarenta, 42, 43, 43, 45, 45, o quarto tá vibrando. 55.